para vocês em resposta a um inscrito nosso no YouTube referente aos ovos de duas gemas, porque teve um vídeo que eu gravei falando um pouco do ovo de duas gemas e ele falou que parecia mágica, porque não deu para perceber se realmente o ovo tinha duas gemas. E como eu ainda sou novo na vida na roça, das coisas da roça, eu não sei qual que é o mistério ainda da galinha colocar os ovos de duas gemas. Então a gente tem alguns ovos de duas gemas e eu resolvi gravar um vídeo em resposta ao nosso inscrito, com muita consideração. O nome dele é Cícero e mora em São Paulo. Um abraço, Cícero. Em resposta a você, meu amigo, eu vou estar gravando esse vídeo te respondendo, né? Não é nem resposta, te respondendo referente ao ovo de duas gemas. Eu vou estar agora, são 6 horas da manhã, e eu vou gravar esse vídeo para vocês, e especialmente para você, Cícero, para te mostrar que realmente o ovo tem duas gemas. Eu já pus o óleo aqui na frigideira. Vocês não se sintam incomodados, porque mostra só uma parte da minha pessoa aqui, porque eu pus lá no pedestal e não dá para gravar muito bem. Vocês entendem, né? A gente mora na roça. Aí eu vou estar quebrando aqui os ovos. Tem 4 ovos aqui. Vou pegar aqui, ó. Tem 4 ovos. Vou mostrar para vocês aqui, são 4 ovos. Aí dá para ver a diferença entre uns e outro. Esse ovo aqui é o normal, e esses outros aqui que não são normais. Vocês dá para ver mais ou menos o tamanho. Agora vou estar quebrando um ovo. Deixa eu ligar o fogo aqui, né? Porque a gente vai comer os ovos fritos, né? A gente não vai estragar os ovos, vai comer frito. Vai mostrar para ele que os ovos é de verdade. Vamos lá. Ligou o fogo já. Agora eu vou estar mostrando. Deixa eu baixar aqui um pouquinho o celular. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Pra ele ver que realmente não é truque. O ovo realmente tem duas gemas. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sem truque. Vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, porque acabou estourando uma gema. Ó. Realmente duas gemas, porque estourou uma, mas uma tá inteira ainda, pra vocês verem. Olha lá, querendo se dividir. Vamos lá, vamos quebrar outro. Tentar quebrar com mais cuidado. Vou pôr essas cascas aqui do lado. Tentar quebrar com mais cuidado do outro lado aqui. Vamos ver. Não era pra ter estourado a gema, mas estourou a gema de um. Vamos ver, vamos tentar. Aí, essa saiu melhor, meus amigos. Dá uma olhada. Ó. Duas gemas sem truque. Tá vendo? Dá pra ver no outro também, porque o outro acabou estourando. Mas ó, duas gemas lá, querendo separar. Já tá fritando já, meus amigos. Eu vou comer frito, lógico, né? Eu não vou deixar desperdiçar. Vamos ver, esse outro aqui é bem grande. Estava na geladeira. Deixa eu ver se ele tem duas gemas. Ele é bem grande, vamos ver. Esse eu não tenho certeza, mas vamos ver. Deixa eu baixar o fogo aqui, senão vai fritar os ovos rapidinho. Vamos ver se tem duas gemas. Vamos ver. Aê, meus amigos, ó. Duas gemas também. Dou uma olhada para vocês aí. 3 ovos e 6 gemas. Que pena que duas estouraram, né? Mas deu para perceber. Olha lá. 3 ovos e 6 gemas. Então, meu amigo Cícero, fica para você aí esse vídeo especial. Eu vou abrir esse outro aqui também. Esse aqui tem uma gema, olha o tamanho dele, para vocês verem a diferença, onde os outros estão espalhados e onde esse vai ficar. Vamos ver, aí, olha, vocês viram que eu acabei estourando outro ovo. Olha só, meus amigos, olha só. Olha ele sozinho aqui do lado. Olha só, dá para perceber, né? Então, ó, os outros ovos. 3 ovos e 6 gemas e um ovo tradicional com uma gema. Para vocês verem que realmente, que pena que estouraram duas gemas, que no caso foi esse aqui, tá bem espaçoso, mas tem uma gema tá inteira, e esse aqui.
Mas ainda dá pra perceber ainda. Que uma tá inteira, bem inteira ainda, dá pra perceber. E a do outro lado. Então dá pra perceber. Três ovos, meus amigos. E duas gemas. Eu queria saber qual que é o mistério, se tem alguém que possa me explicar esse mistério. Porque como a gente é novo ainda na vida, na roça, assim, vivendo mesmo na roça, eu não sei ainda qual que é o mistério que faz as galinhas colocar duas gemas. Eu não sei, tenho 33 anos. Essa pessoa, o Cícero, eu acho que ele parece que ele é um pouco mais velho que eu. E ainda também nunca tinha visto ovos de duas gemas. Então, deixa eu estar levantando aqui um pouquinho o celular, porque eu estou muito inclinado para falar com vocês. Ele também não sabia, nunca tinha visto ovos de duas gemas. Então, se algum inscrito aí do canal puder me explicar por que as galinhas põem ovos de duas gemas. Será que o pitinho nasce gêmeos? Não sei. Duas gemas? Pode ser que o pitinho nasça gêmeos, eu não sei. Os ovos são grandes. Então, meus amigos, eu deixo vocês aí com esse vídeo. É um vídeo simples, é um vídeo de resposta de resposta do comentário ao nosso amigo Cícero aí de São Paulo, para ele ver que realmente não tem truque algum e o ovo realmente tem duas gemas. Tá bom? Desejo a vocês um forte abraço, um ótimo dia para todos. Peço a vocês que compartilhem o nosso vídeo no YouTube, se inscrevam vocês que assistem nossos vídeos, que gostam dos nossos vídeos. Se inscrevam porque vocês é que fazem esse canal crescer. Tá bom, meus amigos? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau!